Aprenda brincando com a Prof. Marla! Olá, mafagafinhos! No episódio de hoje, sons dos animais. Qual será o som desse animal? Vamos descobrir? Quem é esse animal? É a vaca! Vocês conseguem imitar o som da vaca? Muito bem, crianças! Qual será o próximo som? Qual animal é esse? É a galinha! Vocês conseguem imitar a galinha? Como que a galinha faz? Cocoricó, cocoricó! E agora, qual é o próximo animal? É a ovelha! Vamos imitar a ovelha? Mé, mé! Você consegue também! Muito bem, crianças! E agora, qual será o próximo animal da fazenda? Esse é o som do porco! Vamos imitar o porco? E o próximo animal da fazenda? Quem é? Você sabe qual animal é? É o cavalo! E agora, qual é o próximo animal? Você conhece esse som? É do pato! Como que o pato faz? Quá, quá, quá. Consegue imitar? Muito bem, crianças! E agora? Qual é o animal? O bode! Muito bem, crianças! Obrigada por assistir! Não deixe de se inscrever no canal da Prof. Marla. Um beijo e um queijo! Tchau!